Fala pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eu sou o Tom, especialista em recuperação de dados. E no vídeo de hoje, nós vamos mostrar aí um dos produtos que nós estamos desenvolvendo para ajudar pessoas e empresas que querem começar a oferecer o serviço de recuperação de dados aqui no Brasil de forma profissional, certo? Vamos ver então a nossa mesinha, né? A bancada de abertura física de HDs, como que ela funciona e que vai facilitar aí o seu dia a dia. Vamos lá! Bem, pessoal, vamos fazer então uma pequena demonstração utilizando aí a nossa bancada em um dos HDs da Seagate mais atuais, tá? Ele tem uma série de dificuldades de fazer a abertura e a gente vai fazer essa demonstração fora da sala limpa, tá? Fora do ambiente adequado aí, justamente para vocês conseguirem ver melhor, né? O processo de utilização da bancada, tá? O Paulo vai nos ajudar a então fazer essa demonstração. Um dos HDs aí mais atuais que a bancada já está preparada, tá? Existem algumas mesinhas chinesas, né? Aqui no Brasil a gente não tem muitas opções, né? Geralmente o pessoal compra a versão chinesa ali do AliExpress. E a versão chinesa não dá condição de remoção de um parafuso desse modelo novo, tá? Esse modelo mais atual, ele tem um parafuso embaixo ali que a gente precisa remover no processo de troca de componentes internos. E a nossa mesinha já está preparada para isso, tá bom? Vamos aí acompanhar. Bem, pessoal, a bancada profissional é uma das diversas coisas aí que nós estamos disponibilizando para quem está começando a trabalhar com recuperação de dados de maneira profissional, ok? A mesinha ela pode ser personalizada, né? A nossa logo ela não vai na mesinha, então você consegue inserir a sua logo como uma opção, tá? Fica bem bonito, né? Tem uma gravação a laser, é bem bacana. A mesinha ela é toda ajustável, tá? Então, inclusive dá para criar um outro tipo de mesinha com outros formatos, outro ajuste, ficar um pouco maior, um pouco menor, também tem essa opção, tá? A qualidade do material que foi feito é para não enferrujar, tá? Nós utilizávamos as versões chinesas que de tempos em tempos precisavam realmente trocar, ela enferrujava, tá? Então assim, é um material muito bacana, né? Um custo-benefício aí excelente para você que está começando e é uma outra opção, né? Nós sabemos aí que importar no Brasil é complicado, né? Fora o valor do dólar aí que está muito alto no nosso país e temos uma opção aí adicionalmente para você, tá? Se você quiser comprar, adquirir a sua mesinha, na descrição do vídeo aí tem o nosso contato, né? Sobre treinamentos, cursos presenciais, curso online, você também consegue o nosso contato na descrição do vídeo, tá certo? É isso, um abraço e até a próxima!